parar por causa do sinal. Engatei o neutro, o sinal abriu e eu tava com o neutro engatado e acelerei aqui lá, né? É um jaguar mesmo, né? Salve, salve, rapaziada! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal do Corva. O bagulho tá tenso aqui, hein, rapaziada, ó. Meu amigo. Muita terra no chão aqui, ó. Algum caminhão trazendo terra pra cá. Vamos que vamos, meus amigos. Estão pisando na faixa de pedestre, mano. Mosquei. Tome quick, tome quick. The quick, the le quick. Temos uma R3 ou uma ninjinha na frente aqui? Quem é que sabe, rapaziada? Ó, pelo escapamento eu já sei o que que é, hein. Ah, mas a cor entregou, né? A cor entregou que é uma R3, né, mano? Não tem como uma cava ser azul escuro assim, né? Muito difícil, né? Muito difícil. Já entregou que é uma R3 já. Aí, ó. Eita porra, que perigo. Que perigo, que perigo. Que isso, velho? Isso, ah, é. Ah, que lindo. Ah, que lindo. Vocês fazendo fila pra entrar no estacionamento do bagulho, mano. Ai, é foda. Ó, oh, bonita a oficina dos caras aqui, velho. Ô, louco. Eu tinha visto uma oficina daquele jeito ali não, velho. Nunca tinha visto. Então, K6. Viu que ela deu uma sambadinha, né? Vocês viram, né? Vocês viram que ela deu uma sambadinha, né? Controle de tração, mano, me salvou, mano. Se eu falar pra vocês que o controle de tração me salvou, vocês não acreditam, velho. Meu pneu traseiro tá liso. Não tá assim, né, liso a ponto de tá aparecendo, né, os arame, vamos dizer, né. Mas ele tá liso. E o chão tá molhado. Eu só acelerei um pouquinho mais do que o normal, rapaziada. Vocês já viram que ela já distracionou, né? E o controle de tração ajudou, mano. O controle de tração ajudou a recuperar, mano. Senão ia ser feio o negócio. Eu saí de casa hoje, mano. O que é a cabeça do cara, né, velho? Que loucura, né, mano? Eu saí de casa e disse assim, pô, o asfalto tá molhado. É, meu pneu não tá legal. E mesmo que tivesse legal, né, só pelo fato do dia ter chovido bastante, o asfalto tá meio úmido, já é uma coisa pro cara se preocupar, né. Aí eu disse assim, cara, quer saber? Eu vou botar no controle de tração no nível 3 aqui, né, vai que, sei lá, dá um BO, alguma coisa. Né? Pelo menos tá aqui, o controle de tração tá ligado. E olha o que que deu, velho. E olha o que aconteceu, vocês viram? É, mano, às vezes o subconsciente do cara fala muito mais alto, né, velho. É
Ela deu só uma escorregadinha de leve pra direita, cara. De leve. Mas já é o suficiente já pro cara levar um pacotezinho, né, mano? Se o cara moscar. Desnivelada ali, eu dei com os cocos no banco, mano. Ui. Oh, no túnel que é legal, né? Oh, no pipoco. Os pipocos são massa, né, velho? Já tá abrindo tempo de novo, ó. Coisa linda, ó. Aí sim, cara. Aí a gente espera que fim de semana dê um dia bom pra gente dar um rolê, né? Gravar uns videozinhos. Vocês adivinhar qual é a moto da frente aí, só pela lanterna. É uma Triumph, certeza absoluta que é uma Triumph. E é uma Tiger, quer ver? Ah, moleque, sabia que era uma Tiger. Sabia que era uma Tiger. Olha o pôr do sol, rapaziada, coisa mais linda, mano. Será que eu vou conseguir pegar de frente esse pôr do sol aí pra vocês verem, mano? Pô, o negócio tá... tá lindo de ver, mano. Tá aquele céu assim, tipo cu... tipo... tipo cu... tipo cu... tá tipo... pós-tempestade, assim, sabe? Tipo, abrindo o céu, assim, ficando bonito, azulado, pá. O sol de fundo. Tá muito bonito, velho. Dele é Lion. Eu aposto o meu cu que ele é havaiano. Ele torce pra Havaí de certeza. Cara,
Isso daqui é um problema crônico de todo Palio, rapaziada. Vou falar pra vocês, eu tinha um Palio 2008. E ele também queimou a lanterna esquerda. A lanterna traseira esquerda. E cara, já faz no mínimo uns 10 anos, sem brincadeira. Já faz no mínimo uns 10 anos que eu vejo Palio na rua com a lanterna esquerda queimada, mano. É um problema crônico de todo Palio. Olha só, rapaziada, que coisa linda, mano. A gente vai pegar de frente, certeza. Então o que eu falei pra vocês é verdade, mano. Assim, ó, é bizarro, mano, a quantidade de carro de Palio, principalmente Palio, que eu vejo com a lanterna esquerda queimada, velho. É impressionante, cara. Aí quando não é a lanterna esquerda, é a lanterna direita. É sempre assim, velho. Eu fico abismado, velho. Como é que os caras na montadora não descobrem, né, velho, que tem um problema crônico, né, mano? Olha isso, galera. Olha isso. Olha que pôr do sol maravilhoso, velho. Olha isso. Espero que vocês estejam vendo, ó. Mano do céu. Ó. Rapaz, a gente vai ver de frente daqui a pouco quando eu chegar na pista reta, ó lá. Galera que vai pro Campeche aí, ó. Ah, ô meu querido, ô meu querido. Ô meu querido. Ah, tá. Achei que tu tava dando piscaleta pra entrar aqui, cara. Aí, ia ser muito picareta se tu fizesse isso. Esse pôr do sol, rapaziada. Meu amigo, obrigado, meu Deus. Obrigado por essa vida, mano. Obrigado, Senhor. Obrigado pela bênção da vida. Às vezes a gente não contempla as coisas mais simples da vida, né, rapaziada? A gente dá valor a muita coisa sem valor, né, velho? Sangue bom, tá sempre aí, mano. Sempre aí, velho. Gurizão ali. Teve um dia que eu passei aqui, mano. Tava chovendo, mas assim, ó, caindo o mundo. E o cara tava ali, mano, tomando chuva e rindo, velho. Que coisa linda, velho, de ver isso, velho. Olha só. Olha isso, mano. Sejam gratos, rapaziada. Sejam gratos pela vida que vocês têm, mano. O dom da vida não é pra muitos, não, velho. Que coisa linda, mano.
cara, vou fechar o vídeo por aqui. Pra não estender muito, acho que já tá bem. Tá além de 10 minutos, já spa. Agradecer mais uma vez a presença de todos aí. Pra quem chegou agora no canal aí, se inscreve pra não perder mais nenhum conteúdo. Toda semana tem vídeo novo. Tem umas presepadas do povo aí, né? Tem uns rolê massa também. Então não deixa de se inscrever aí, ativa o sininho. E vamos que vamos. Obrigado mais uma vez a todos. Um grande abraço, fiquem com Deus. Fui!